Bom início de semana para todos e o podcast editorial desta segunda-feira será sobre as bravatas de Valber Virgolino e o cerceamento à liberdade de imprensa. O deputado Valber Virgolino precisa melhorar muito como um homem público e aprender a conviver com o contraditório sem sacar suas duas pistolas. Homens públicos estão expostos e são notícias, e isso independe de suas vontades e dos seus quereres. Saber conviver com o contraditório, fazer contraponto racional, aceitando, contestando ou confirmando fatos ou fakes, faz parte do jogo democrático. A banalização do instrumento sério da CPI apequena o mandato importante do deputado Valber Virgolino, potencializando a truculência ao invés da capacidade de dialogar com os segmentos da sociedade. Quando ele replica aqui na Paraíba toda a arrogância e incapacidade de convivência pacífica com a imprensa do presidente Jair Messias Bolsonaro, assume o viés autoritário de um projeto que a sociedade brasileira e a comunidade internacional rejeita e condena. Pior que isso, Valber Virgolino repete na Paraíba a empáfia do ex-governador Ricardo Coutinho, que fez pose de arauto da moralidade, maior perseguidor de jornalistas de nossa história, para no final ser descoberto como chefe de quadrilha e corrupto. Acostume-se com o contraditório, deputado Valber, e quando se sentir prejudicado no noticiário, use o sagrado direito de resposta como reparador. Ameaças veladas, deputado Valber, são bravatas que não condizem com o seu novo status de homem público e dono de um mandato conquistado pela potencialização de seus feitos na mesma imprensa que antes lhe apresentava como herói.